Boa noite, minha gente. Que Deus abençoe sempre vocês. Iniciando mais um vídeo. Já cheguei do trabalho, já é parte da tarde também. E hoje é um dia muito especial. Hoje é o dia do namorado. Comprei uma lembrancinha para a Gerlane, um presente. Ela tá lá no salão. Comprei um presente para ela. Vou ver a reação dela. Vamos ver como é que ela vai se sentir ao receber um presente dia dos namorados. Daqui a pouco tomar um banho, né? Eu cheguei do trabalho também, trabalhando de porteiro hoje. Algumas pessoas que tem o meu contato também, postei nos status do WhatsApp que hoje teve a festa lá da festinha de junina, lá da nossa escola, lá da escola que eu trabalho. Tinha algumas comidas típicas lá nordestinas, típicas de milho, muito gostosa também, por sinal muito gostosa. Tem que tomar um banho, me organizar, tô com o cabelo desse jeito. Vamos ver se ela vai gostar do presente que eu tenho pra ela. Ô Dora. Ô Dora. O que está aqui, Dora? Ué. Olha o presente, ué. Olha o presente. Vamos pra aí. Vamos levar pra ela, bora. Bora. Chega pra cá, chega. Ué. Foi a Ângela que preparou. Ela vende esses presentes. O pessoal também tava comprando. Vem, Dora. Será que ela vai gostar, pai? E pai? Será que ela vai gostar? Vamos ver. Olha. Mãe! Mãe! Chama ela, Dora. Olha. Feliz dia dos namorados. Nós somos casados, mas nós somos namorados. Estou surpresa. Dora, olha o presente que ela ganhou do namorado dela. Chique. Ai, ela está com a toalha na cabeça, está lavando o cabelo. Os cabelos, minha gente. Lavando o cabelo no salão. Gostaste do teu presente? Abra aí pra ver o que é que tem. Abra aí pra ver o que é que tem. Arrasou, hein? Desde ontem mandando mensagem pra Ângela, que eu vi nos status dela que ela tinha alguns presentes de dia dos namorados. Aí eu resolvi, eu vou comprar um presente pra Gerlane. Comprar porque não comprar, e vou ter que comprar, e vamos ter que comprar, e comprei. Dora correu, Dora, foi pra ali. Os enfeites, já tem um coração ali de bola. Ângela arrasou, hein? O que é que tem nessa caixa? Que nem eu sei o que é que tem dentro dessa caixa. Oh, um coração. Eu amo você. Era bem novinho que nós namorávamos. Os primeiros presentes de namoro. Isaías foi meu primeiro namorado. Casei com meu primeiro namorado. Né? Eu mesmo tive 14 assim. anos eu tinha quando comecei a namorar. Eu tive assim umas namoradas, mas foi a mesma coisa de não ter. Foi umas coisas meio atrapalhadas minhas namoradas. Olha, meu chicrão. Sempre ao teu lado o nome da frase. Um verdadeiro amor estar com você. Nos altos e nos baixos. Ué. É mesmo, nos altos e nos baixos, viu? Porque A vida de casado é sempre assim, né? Sempre tem é os uma seus, luta, né? seus altos e baixos. Olha, frase muito bonita. E vem recheada de coisa. Eita, Isaías, Veio, brigadeiro. Uns brigadeirinhos. Ixi, mano, a gente esconder de Isadora. Chama Dora? Ô, Dora, olha. Esconder não. Dora, vem cá. Olha, tua mãe abriu a caixa, tem um negócio aqui, Dora, olha. Tem mais algumas trufinhas aqui, olha. Mais duas trufas. Caixa chique, hein? Olha, Dora. Eu Vai, Dora. amei, hein? Só que vai me servir, Isaías. Olha. Vai enfeitar. Eita, pois ela gostou, tá bom Amei, demais. amei. Meu kit. Quem gostou foi Dora desse presente. Cuidado não comer. Minha gente, já tô na casa de manhã pra nós comer do baião, rapaz. A fogueirona tá bonita ali também do outro lado. Mas aqui na cozinha tem... Eu vou mostrar pra vocês.
Vou mostrar pra vocês como é que tá por aqui. A família já está reunida, já estão chegando o pessoal para nós comemorar. Hoje é santo o que hoje? Santo Antônio hoje, é Santo Antônio hoje. A fogueira de Santo Antônio, dia 12. É dia dos namorados. Nem vocês viram aí, já ganhei um presente de dia dos namorados. Tem que ser romântico. É bom ser assim, graças a Deus. Temos que ser todos assim. Todos assim. Eu vou mostrar aqui pra você como é que tá as comidas daqui. Como é que tá as comidas típicas. Vou mostrar pra vocês. Minha gente, olha o tamanho da panela, olha. Como é o nome desse negócio aqui, maninha? Baião de dois. Aqui vai ter, não é só pra duas pessoas aqui, não. Só é pra dois não aqui, é pra um monte de gente. Né? E o tanto de coisa que tem aqui, ó. Olha, isso é baião de 10, não é de 2 não. Eita, tem até arroz doce. Eu não sou fã de arroz doce não vou mentir. Mas tem arroz doce aqui, ó. Arroz doce, quem gosta de arroz doce aí? A Dora tá meio enjoadinha ali, com umas bombas que estão soltando ali. De vez em quando solta um foguetinho. Ah, o pessoal ali ó, também, ó. Tá jantando. Ele tá ali jantando, mas já... O pessoal ali não gosta de comer não. Eu tô só no café. Vai estar no café. Isso, eu vou comer também. Já tô com o pratinho aqui, o pessoal chega já. Ainda falta o Zé chegar, Alec tá ali na frente, James já chegou mais lá, falta Alain, falta a Ângela. Mas tem bastante comida, graças a Deus. Dá uma luz lá, né? É, tem que ajeitar. Vai dar uma fogueira ali na frente. Vai, Dora. Vai. Roda. Chama, Dora. Roda, Dora. Que delô, vai. Vai. Roda, Dora. Eita, chuvinha. Diversão da criança. Tá com a bateria. Tá fumaçando um monte, joga pra ali. Joga. Só tá fogo, chuvinha agora, tá que nem criança, não que nem criança agora. Que nem criança, ó, tá animando. Essa grande fogueira. Isso é aquela terra de baixo, aquela terra era boa ali embaixo. Os agradaram em cima. Muito pé, não vai dar figa. Deixaram muito pé, depois muito pé. Botaram muito pé. Vai. Roda. Vou pegar outra pra você. Uma terra que não valia nada, não valorizava, não foi? Toma. O bicho pegou um esquema da porra. Veja só, igualzinho. Sim, essa daqui pra você, tá bom? Não, comprou uma maquininha de arar terra, foi? O cara anda com ela assim e ela sai arando terra. Vou aqui, então vou pra uma também. É que nem um carrinho assim, o cara sai. Assim ela sai arando, mas o motor é. Vai, Dora. Chegou pra cá. Ele é malandro. Isso. Pega Ah, a fotinha que vem da catraca. Isso. Aí vai plantando outras, nunca falta e ele. A catraca vem dentro na feira e pô. A catraca fica lá. É zona do fogo e do milho. Olha, minha gente, o que tem por aqui também, olha. Depois de Isadora, comemos do baião. E Isadora já, como é que diz, já gastou as chuvinhas que eu comprei. Manhã preparou um bolo, rapaz. Bolo de massa puba. Parece que é. Bom, viu? Bom demais. A seu ali.
Tá bom. Tá bom o bolo. Assamos milho. O pessoal tá lá na frente, lá. Ao redor da fogueira, assando milho. É muito bom também. Na fogueira que nós fizemos, ela tá soltando lá a chuvinha. Comemorando dia de fogueira hoje. Com muita comida, muito bom, né? Temos que aproveitar esses momentos maravilhosos em nossas vidas. É muito bom, graças a Deus. Nilo. Papai, vai pegar mais café, papai. Não é com café. Já que não tá com bolo, por sem café não fecha. Olha, o resto da chuvinha que Faltou uma só. ele gastou mais Isadora. Faltou uma só. Muito bom, graças a Deus. Quem foi que chegou, Dora? Quem foi que chegou? Léo chegou ali com uma caixa de som. Olha, olha. Qual o público? Olha o público, olha o público. Olha. Não pode escutar a lata batendo não, isso, eu nunca vi não. Tá com espiga de milho ali, daqui pra meia-noite ele ajeita ela. Aí, tá a resenha, a resenha, a resenha. Olha a resenha. Agora vai. Eita, bora, foi! Olha, chegou! Ei! Eita, agora começou mesmo. Agora já trouxe a animação todinha, foi a caixa de som e a alegria. Olha. Eita, São João, família Danta, vai começar, viu? Eita! Tá boa demais, Dorinha tá animada, Dorinha. Olha, né? Só falta uma das atrações de São João aqui, que ele vende lá. Olha, vamos ver. Vamos ver o que vai acontecer. Eita! Aí depois ela apontou, né? Como é que ela só chegou? Aí começou, se virou, só agarrou os teus, aí ficou. Eita, é bonitinho essas coisas aí. Quer mais, quer mais. Nossa. E olha que a minha mãe aproveitou. Foi o quê? Que ela aproveitou. Aproveitou? Isso daqui. Minha gente, já no dia seguinte, como vocês viram aí, a Isadora dançando quadrilha.
Ontem foi muito bom, rapaz. Ontem, primeira noite de fogueira, muito bom mesmo. Graças a Deus, dia dos namorados também. Dei um presente pra Gerlane. Foi, pai? Uhum. E graças a Deus, foi muito bom. E nossa noite ontem teve o baião de dois, tinha bolo, tinha milho assado, tava muito bom, graças a Deus. Israel chegou com aquela caixa dele para animar mais ainda e foi muito bom. Foi show de bola. Deus abençoe sempre vocês. Abençoe todos. O pessoal que está se inscrevendo também, rapaz. Tem um monte de gente nova chegando no canal. Comentários novos também. Que eu tô vendo de bastante gente. E agradecendo muito a vocês, viu? Muito, muito, muito obrigado mesmo. Que Deus abençoe sempre vocês. E fomos trabalhar hoje de manhã lá no Quati, lá na casa lá da mulher. Casa muito bonita, rapaz, uma conta boa. Show de bola. O trabalho lá tá ficando espetacular. Dá pra ver no olhar dela que tá ficando bom demais. Então tá. Se a dona aprova, melhor ainda. Aí nós já vimos lá pra cá também. Passamos em outra casa já pra fazer. Ia fazer outro orçamento, só que o menino já comprou o selador, já comprou a tinta. E quando nós tiver um tempinho, vamos pintar lá também. Vamos finalizar lá, se Deus quiser. E puxar o triciclo, tá bom? Faz sim. Graças a Deus está aparecendo trabalho. E já tem uns outros trabalhos já quase certo também, para fazer orçamento de pintura também. Que é uma prima da amiga que nós estamos trabalhando lá na casa dela. Dá tudo certo. Deus abençoe sempre vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser.